Gostaria de dizer algumas palavras para os noivos. Que esse casamento seja recheado de muitas coisas boas. Tão recheado quanto o baratíssimo de frango do Subway. Aquele frango delicioso, uma salada fresquinha, de um sabor que não tem comparação. E um brinde aos noivos. Baratíssimo de frango, hein? Não é sanduichinho, não. É muito recheio, muito sabor. Por apenas R$6,50. Manda bem. Manda Subway.